Um novo espaço para o fortalecimento da cultura do Rio Grande do Sul. A previsão do município é que a primeira etapa das obras do Centro Municipal de Eventos e Tradições Gaúchas seja concluída no fim de março. Confira. O espaço, que vai abrigar eventos tradicionalistas, fica localizado na rua Josefina Dalla Rosa, no bairro Boa Vista, próximo à RS 211. A obra iniciou em junho do ano passado, com a construção da pista de rodeio, drenagem, redes de água e de energia elétrica e o cercamento. O investimento total está previsto em R$ 900 mil reais. Parte do valor, ou seja, R$ 500 mil reais, são recursos da Câmara de Vereadores. A previsão da Prefeitura é de que a primeira etapa do projeto seja concluída em março. O próximo passo será a construção dos galpões das entidades filiadas ao movimento tradicionalista gaúcho.